exames que você já fez, medicamentos que usou, um histórico da sua saúde que está à disposição do médico na hora da consulta. No Hospital de Base de Brasília, o prontuário virtual já está disponível desde 2011. Raíra é enfermeira e conta que a informatização dos dados possibilita um atendimento mais eficiente. O acesso é mais fácil. Por exemplo, eu consigo ler a evolução que o médico fez, que o físio fez, o nutricionista, de uma forma mais rápida. E a segurança também de não ter esse risco de perder alguma parte do prontuário, porque todas as informações estão ali. Sistemas de informática da saúde, como o que é usado aqui no Hospital de Base, serão unificados. A ideia do governo federal é integrar em todo o território nacional as informações sobre o uso dos recursos e o histórico de atendimento dos pacientes. Para fazer isso, o Ministério da Saúde adquiriu servidores capazes de processar todas as informações e lançamentos do Sistema Único de Saúde, o SUS, simultaneamente. Foram investidos R$ 67 milhões na compra de 3 supercomputadores, que vão ampliar em até 10 vezes a capacidade de armazenamento de dados. Nós investimos R$ 67 milhões nessas máquinas, que são supercomputadores, que são a primeira necessidade para a implantação do registro eletrônico de saúde, que é a base do prontuário eletrônico, onde estarão registrados cada prontuário eletrônico de cada um dos 200 milhões de cartões de SUS. Com equipamento, será possível implantar o registro eletrônico de saúde e gerar uma economia de até 20% dos gastos com atenção à saúde, o que corresponde de 7 a 14 bilhões de reais ao ano. Os municípios têm até o dia 10 de dezembro para se integrar ao novo sistema. Até o momento, segundo Ricardo Barros, 4.400 municípios responderam ao chamado do governo federal. O que nós queremos saber é saber online como é investido cada real do SUS na saúde dos brasileiros. E é isso que nós vamos conseguir com a integração total do sistema. Teremos transparência, eficiência, evitaremos fraudes e com isso economizaremos bilhões de reais na saúde.